Eu estou pensando desde segunda-feira em algumas causas pelas quais eu me coloco de joelho, como o pastor Davi pregou aqui na segunda-feira. Algumas delas já têm muitos anos. Por que é que a gente insiste? Por que é que a gente continua acreditando? Eu não sei quantos anos tem, esse é meu primeiro ano aqui, participando desta semana de oração. Eu não sei quantos anos já acontece este trabalho, mas talvez você, desde o início, você insiste em uma causa aqui. E por que é que a gente insiste? Como é que essa fé não acaba? Como é que essa fé que a gente tem, ela não termina, ela não vai embora? Teve um tempo que eu falava com a minha esposa assim, parece que tudo é uma ilusão. A gente vai acreditando, até que um dia, não sei, a gente morre, vai embora daqui, e aquilo não aconteceu. Mas não é assim que funciona. Isso é num momento de fraqueza, eu me peguei pensando assim. Mas a gente insiste, a gente vai insistindo. E eu quero olhar para um texto hoje, ver como é que Deus, como é que Jesus Cristo, Ele sustenta a nossa fé. Essa fé que nós temos, não vem de nós mesmos. Essa fé que nós temos, que nós perseveramos, que nós continuamos dia após dia, até aquele grande dia. O grande dia pode ser o dia da contemplação, do milagre, da bênção, da causa que nós esperamos. Ou pode ser o grande dia do Senhor, né? Como é que a gente vai esperando, e essa fé vai sendo renovada? Tem um texto na palavra de Deus, eu quero que você abra a sua Bíblia, no Evangelho de Marcos, capítulo 5. Esse texto, ele tem dois milagres em um único texto. Marcos, quando está relatando esta situação, ele insere um outro milagre no texto. E esse texto que nós vamos ler, ele fala da filha de Jairo, um dos chefes, um dos principais da sinagoga. Ele tinha a sua filha doente, quase morrendo. E nessa narrativa aqui de Marcos, no capítulo 5, eu quero olhar aqui, olhando para Jairo e como ele busca a solução do problema dele em Jesus Cristo, e como que a gente pode ver nesse texto diversas formas de proceder diante de uma calamidade, diante de uma situação de tragédia, diante de uma causa impossível. E aí a palavra vai dizer que Jesus, aqui só para você entender um pouco o contexto, Jesus estava pregando o evangelho final de Marcos 4, para a gente entrar no capítulo 5. Jesus estava pregando o evangelho à beira do mar da Galiléia, o lago de Genezaré, e a multidão começa a apertar Jesus ali. E Jesus fala assim, vamos entrar no barco e vamos passar para o outro lado, o lado oriental do mar da Galiléia. E eles entram no barco, e aí é aquele relato que você também conhece, aonde Jesus está dormindo no barco, com a cabeça sobre uma almofada, e vem aquela grande tempestade, e Jesus acalma a tempestade. Quando chega do outro lado, eles desembarcam e entram ali naquela região de Genezaré, e vem um homem endemoniado em direção a ele, e ele vem falar com Jesus, e ele está possesso de uma legião de demônios, 6.000 demônios, num homem só. E Jesus então repreende aqueles demônios, expulsa, eles entram numa manada de porcos que estão ali, e esses porcos se lançam, se precipitam no mar da Galiléia. De repente chegam os homens, os donos desses porcos, dessa porcaria, dessa porcada, e fica irritado com a atitude de Jesus. E pede para que eles saiam dali, porque eles já estavam tomando prejuízo. Perdeu uma manada de porcos. A história diz que é em torno de 2.000, 2.500 porcos.
e eles tomam prejuízo com isso. Então eles pedem que Jesus saia dali, para que o prejuízo não aumente. Quando Jesus entra no barco com os seus discípulos e volta para o outro lado, agora já no dia seguinte, ele encontra ali, a multidão já está esperando. E aí chega ali uma grande multidão, apertando Jesus, e aí começa aqui, a partir do versículo 21, de 1 a 20 é o relato do endemoniado. A partir do versículo 21, é esse relato de que Jesus chegou do outro lado. E como eu vou ler até o final do capítulo, nós vamos ler em partes, então fica com a sua Bíblia aberta. Versículo 21 de Marcos 5, ele fala assim: quando Jesus voltou de barco para o outro lado, estando à beira-mar, uma grande multidão aglomerou-se perto dele. Então chegou um dos chefes da sinagoga, chamado Jairo, e logo que viu Jesus, prostrou-se aos seus pés e lhe rogava com insistência: minha filhinha está prestes a morrer. Rogo-te que venhas e lhe imponhas as mãos para que ela seja curada e viva. Versículo 24: e Jesus foi com ele, uma grande multidão o seguia e o comprimia. Até aqui por enquanto. Aqui começa com o pedido de Jairo. E a palavra diz que quando eles voltaram, a multidão ali pressionando Jesus, os apóstolos, e querendo uma cura, buscando ali, cada um se colocando de joelho por sua causa, ou suas causas. E de repente chega esse homem chamado Jairo, que ele era um dos principais da sinagoga, um dos chefes da sinagoga. A gente não sabe se ele era fariseu, mas também qualquer um leigo mesmo, não precisaria ser da religião, eles podiam ser chefe da sinagoga. É aquele que vai separar o texto da lei, que vai ser lido no sábado, é aquele que vai preparar todo o ambiente. Então esse homem, ele chega diante de Jesus e ele já vai caindo de joelhos diante de Jesus. Ele já vai se prostrando. Mateus vai dizer, no texto sinótico de Mateus, Mateus vai dizer que Jairo chegou e adorou Jesus. Chegou de repente e se prostrou, adorou Jesus, implorando socorro pela filha. Imagina que situação apertada no coração desse homem. Imagina a situação, uma filha de 12 anos, isso nós vamos ver só no versículo 42, lá no final do texto. E Lucas, o texto de Lucas vai dizer que era a única filha. Marcos não relata isso, mas o Lucas vai relatar que era uma única filha. Implorando socorro, porque a menina estava para morrer. Ele fala: venha, eu te imploro, venha, imponha as mãos sobre a minha filha, para que ela seja salva e viva. Provavelmente Jairo já tinha testemunhado outros milagres de Jesus. Tinha visto provavelmente Jesus impondo as mãos sobre pessoas necessitadas, pessoas que foram contempladas com o milagre a partir da imposição de mão de Jesus. Então a palavra diz que Jesus, deixando a multidão, simplesmente foi com ele, e a multidão seguia. Agora, quando a gente olha para esse texto e vê que um judeu se prostrou diante de um homem, porque isso aqui para um judeu era impossível. O judeu, ele só se prostraria diante do próprio Deus. Um judeu religioso, ele não ia se prostrar diante de um homem. Então aqui fica muito claro que Jairo já havia testemunhado alguns milagres e conhecido a pessoa de Jesus e ouvido falar de Jesus. E provavelmente aqui Jairo já havia reconhecido em Jesus o Messias. Porque senão ele não teria feito essa, não teria tido essa atitude. Jairo não ia se prostrar se ele não houvesse reconhecido em Jesus a pessoa do Messias. Então ele vai, e quando ele toma essa atitude, ele está abrindo mão de muitas coisas aqui. Ele está abandonando o judaísmo, ele está abandonando a sua religião,
a prática da sua religião para agora seguir a Jesus. Então ele está abrindo mão aqui do status dele, de chefe da sinagoga. Ele está abrindo mão da posição social que ele tinha. Ele está abrindo mão, talvez, eu não sei se ele recebia salário, talvez de um salário. Ele está abrindo mão, talvez, da sua família. Ele está abrindo mão dos seus amigos, daqueles que compartilhavam o serviço com ele. Jairo está abrindo mão aqui, porque ele reconhece que somente Jesus poderia resolver a situação dele. Ele reconhece que somente Jesus poderia salvar a sua única filha. E provavelmente Jairo já tinha investido muitos recursos aqui, na saúde dessa menina. Tratado, porque Lucas vai dizer que nenhum médico pôde curá-la. E isso é a palavra de um próprio médico dizendo isso, porque Lucas era médico. E ele fala, nenhum médico pôde ajudá-la. Então, provavelmente, Jairo já tinha investido muita coisa aqui. E ele reconhece que somente Jesus é a solução para aquela causa a qual ele está se colocando de joelho. E aqui, já nesse início, a gente pode tirar algumas lições. Uma atitude. Qual é a atitude que nós devemos nos aproximar de Deus? Jairo aqui se aproximou em uma atitude de adoração e humildade. Essa é a forma que nós temos que nos aproximar de Deus. E quando nós vemos vários relatos na palavra, aquela mulher que lavou os pés de Jesus com lágrimas, Lucas 7, 36 a 50 vai registrar essa história, a palavra diz que ela se rastejou e entrou por trás e foi aos pés de Jesus. Então, numa atitude de adoração, de humildade. Enquanto eu estava escrevendo esse sermão, fiquei lembrando, olhando para essa parte aqui, do tema do congresso do ano passado, dos jovens e adolescentes. Qual era o tema? Como? Perder para ganhar. Jairo aqui decidiu perder para que ele pudesse ganhar. Ele decidiu perder algo. Ele decidiu perder muito para ganhar algo muito mais precioso. E não necessariamente o algo mais precioso aqui fosse a sua filha. Mas porque ele já tinha tido um encontro com Jesus. Ele resolveu perder tudo para ganhar a vida eterna com Jesus. Porque ele já havia reconhecido em Jesus o próprio Deus. E uma outra coisa aqui é que Jesus atende o pedido da fé. Muitas pessoas estavam ali, a multidão estava ali, esperando Jesus. Talvez muitas pessoas estavam pedindo, Senhor me acompanha, Senhor me segue, Senhor vamos na minha casa, Senhor eu tenho uma necessidade tal. Mas Jesus decide atender o pedido deste homem, porque ele viu em Jairo o pedido da fé. Que nós tenhamos essa mesma atitude. Uma atitude de adoração, de humildade, que nós venhamos a decidir realmente perder para ganhar. E que nós tenhamos a causa, o pedido da fé diante de Jesus. E aí o texto continua. E aqui, eu fico pensando os testes, as provas de fé que Jairo teve que enfrentar no caminho. Porque uma coisa é a gente crer, mas quando a situação vai apertando, a gente continua crendo ou não? Aqui está uma grande questão. E enquanto Jesus ia, aparece alguém para atrapalhar aqui a situação de Jairo. Versículo 25, a palavra fala assim, estava ali uma mulher, agora eles já estão caminhando em direção à casa de Jairo, para que Jesus pudesse atender o seu pedido. Versículo 25 continua dizendo assim, estava ali uma certa mulher que por 12 anos sofria de uma hemorragia. Ela havia sofrido muito nas mãos de vários médicos, tendo gastado tudo quanto possuía, sem ter melhora alguma. Pelo contrário, ela piorava.
tendo ouvido a respeito de Jesus, veio por trás dele, no meio da multidão, e tocou-lhe o manto. Pois pensava, se eu tão somente tocar nas vestes dele, eu serei curada. Sua hemorragia estancou imediatamente, e ela sentiu no corpo que já estava curada do seu mal. Jesus, versículo 30, logo percebeu que dele havia saído o poder. Então virou-se no meio da multidão e perguntou, quem tocou as minhas roupas? Os seus discípulos lhe disseram, vês que a multidão te pressiona e perguntas, quem me tocou? Mas ele olhava ao redor para ver quem havia feito aquilo. Então a mulher, atemorizada e trêmula, ciente do que lhe havia acontecido, foi, prostrou-se diante dele e contou-lhe toda a verdade. E Jesus lhe disse, filha, a tua fé te salvou. Vai-te em paz e fica livre desse teu mal. Então Jairo está agora nessa caminhada, falando, pronto, é o mestre está indo comigo, estou com o meu problema resolvido. Mas aqui acontece o primeiro teste de fé. Imagina como fica Jairo diante de tudo isso. Alguém com uma grande urgência. Eu não sei se você já enfrentou uma urgência na sua vida que você precisa de um atendimento imediato. Eu não sei. E de repente você tem que esperar. De repente chega alguém, não sei, pior do que você. Por exemplo, se você for em qualquer pronto socorro, um pronto atendimento, e chegar alguém pior do que você, você vai ficar ali, aguardando que aquela pessoa seja atendida. Se acontece uma situação de chega alguém que precisa de cirurgia, de um atendimento, todos os médicos se concentram naquela pessoa e não tem mais nenhum médico para atender. É mais ou menos assim que funciona. Eu me lembro quando a minha filha nasceu, minha filha mais velha, a Giovana, e ela nasceu prematura. 6 meses de gestação. 79 dias de UTI ali no hospital Neumater, quando ainda tinha o Neumater. E um determinado dia, ela ainda muito pequenininha, ela chegou a pesar 970 gramas. Muito pequenininha, o crânio ainda nem havia juntado. E como não tinha mais aonde pegar, não tinha mais acesso de tanto furo, pegaram uma veia na cabeça dela. E quando nós chegamos ali, eu e minha esposa, a cabeça dela estava toda deformada, porque estourou aquele acesso e a medicação ficou correndo fora da veia. Então a cabeça dela foi inchando e como ela estava deitada de lado, ficou uma coisa muito estranha, muito feia, ela é linda hoje assim, mas ficou muito estranha, a cabeça ficou toda deformada e grande, e eu e minha esposa olhamos para aquilo e nos desesperamos, falei, essa criança caiu daqui de dentro da incubadora, não é possível, e ficamos ali, nós somos muito pacientes, e vem médico, não, vai vir um aparelho para fazer o exame, um raio-x, eu acho que era um raio-x. E vem, isso era 9 horas da manhã. Ela chegou por volta das 4 da tarde. Nós estávamos desesperados. Até que eu gritei dentro da UTI, dei um murro na mesa. Eu já era crente, tá? Mas crente também perde o controle. Eu dei um murro na mesa e a médica correu de imediato. Então, quando nós temos uma causa urgente, nós queremos ser atendidos. Mas, de repente, chega algo aqui na frente de Jairo. Então, aqui é o primeiro teste da fé de Jairo. Aparece alguém para atrapalhar. E eu imagino Jesus dizendo, e aí, Jairo, você vai esperar? Ó, eu vou ter que atender aqui, Jairo. Eu imagino, a palavra relata apenas este, mas eu imagino que no caminho, como a multidão pressionava, Jesus atendeu muita gente. O texto não diz, mas se nós pensarmos em todo o contexto, nós vamos entender que sim. Jairo, você vai continuar esperando? Jairo, você vai continuar crendo? Você ainda vai caminhar, Jairo? Você ainda vai crer?
E a palavra diz que Jairo não falava nada. Todas as falas, a partir do versículo 24, é apenas de Jesus. E essa mulher chega, porque ela tinha ouvido falar de Jesus e cria também, assim como Jairo, que ele, Jesus, era a solução que poderia salvá-la. E ela vai até Jesus, eu fico pensando essa mulher, que ela sofria de uma hemorragia, provavelmente uma hemorragia uterina, um fluxo de sangue contínuo há 12 anos. Talvez isso era uma mulher fraca, uma mulher sem energia, sem forças, e um dia ela ouviu falar de Jesus. E ela decide, fala, não, eu acho que essa é a minha última esperança. Porque o texto vai dizer que ela já havia gastado tudo, todos os seus recursos. Eu fico pensando, não está no texto também, mas eu fico pensando essa mulher, pensando, hoje é meu dia. Hoje eu vou ter um encontro da solução. Essa mulher foi, se preparou, tomou um banho, talvez ela tenha colocado sua melhor roupa. Falou, hoje é o dia que eu alcanço a minha solução. E essa mulher é uma mulher impura, cerimonialmente impura. Essa mulher não poderia estar no meio de ninguém, no meio da multidão, ela não poderia tocar em ninguém. Ela estava impura cerimonialmente. Cada vez que ela saía na rua, ela tinha que gritar, impura, impura, eu sou impura. Imagina que situação. Há 12 anos, talvez, sem ir no culto, sem ir na reunião, na sinagoga. Por quê? Porque ela era impura, ela não podia. Não está no texto, mas está na lei. E nós conhecemos a lei de Moisés. Então, mas ela decidiu que ia lá. E quando ela toca em Jesus, eu penso essa mulher rastejando na mesma situação de Jairo. Com fé, com humildade, com adoração, ela vai e apenas toca na roupa de Jesus. E quando ela toca na roupa de Jesus, ela sente imediatamente que a sua hemorragia havia estancado. Aí Jesus, de repente, imediatamente, ele sentiu que saiu o poder dele. E aí ele fala assim, quem foi que me tocou? Quem foi que me tocou? Diante de muitos toques e apertos, Jesus sentiu o quê? O toque da fé. Ele sentiu aqui o toque da fé. Alguém me tocou com fé. Alguém me tocou de uma forma diferente. E vendo, a mulher vendo que não poderia se esconder, ela se apresenta. Agora ela coloca a sua vida em risco. Porque ela não poderia ter feito aquilo. Ela não poderia tocar, não em Jesus, mas ela não poderia tocar em ninguém. Mas ela se apresenta, e a palavra diz que ela estava trêmula, atemorizada, e ela se apresenta prostrada diante de Jesus, relatando tudo o que havia acontecido com ela. Com medo. E ela declara para Jesus toda a sua situação e o que havia acontecido. E Jesus declara para ela, filha, a tua fé te salvou. E aqui, essa palavra aqui, quando Pedro diz, a tua fé te salvou, na verdade, Jesus está dizendo, a sua fé em mim tornou possível a sua recuperação. E Pedro usa uma palavra aqui para dizer que a tua fé te salvou, que é uma palavra que tem mais de um significado. Tanto significa salvou como curou. Pedro, na verdade, ele tem a intenção de dizer aqui que a fé daquela mulher em Jesus tanto a restaurou da sua doença como foi perdoada de seus pecados. Ou seja, Jesus, quando faz, ele faz uma obra completa. Então, essa mulher aqui, quais são as lições que nós aprendemos? Que Jesus deve ser a nossa primeira opção e única opção. A primeira opção. Porque às vezes a gente investe em tudo. Jairo investiu em muitos médicos. Essa mulher havia investido, gastado tudo que ela tinha. Não sei se era muito, se era pouco, mas a palavra diz que ela havia consumido todos os seus bens para tentar ser curada. Com a gente não é diferente. A gente sempre quer manobrar. A gente sempre quer dar um jeito. A gente sempre quer colocar a nossa mão.
A gente diz que entrega para Deus, mas a gente não entrega. A gente não consegue. Jesus deveria ser a nossa primeira e única opção. E esta mulher aqui, ela tem uma fé extraordinária. Ela sai da coisa ordinária para ir para a extraordinária. Por isso que ela alcançou. E assim como foi com Jairo, que Jesus atendeu o pedido da fé, aqui com esta mulher, ele atende ao toque da fé. Ele sentiu um toque diferente. Alguém me tocou de uma forma diferente. Então continua, eu fico pensando quanto tempo. Vamos voltar para o Jairo aqui. Quanto tempo o Jairo ficou ali esperando? Imagina você estar com a sua filha morrendo em casa e Jesus está operando aqui o seu ministério. Está trabalhando, está curando, mas Ele está te acompanhando e você tem que ficar assim. Apenas olhando, Ele atender outros. E o coração de Jairo provavelmente pesado, com medo, não vai dar tempo. Mas a palavra parece aqui que Jairo era um homem perseverante. Porque após ver a calma de Jesus, Jairo poderia ter dito: vou procurar outra solução. Jesus é muito devagar. Parece que Ele é devagar muitas vezes na nossa vida também, não parece? Quantas vezes nós estamos apurados e a coisa não vem, a coisa não acontece. Jesus é devagar. Mas Jairo não fez isso. A palavra diz que Jairo continuou ao lado de Jesus, porque ele sabia. Sabe o que Jairo sabia? Que se Deus não curasse a filha dele, se Jesus não solucionasse a sua causa, nada mais poderia solucionar. A minha causa, a sua causa, aquela causa que o pastor Davi falou na segunda-feira, que nós nos colocamos de joelho, somente Jesus é a solução. A palavra diz que somente Jesus é a solução. E Jesus aqui ainda está despedindo, a partir do versículo 35 agora. Enquanto ele ainda falava, chegaram pessoas da casa do chefe da sinagoga, a quem disseram: a tua filha já morreu. Por que ainda você incomodas o mestre? Percebendo isso, Jesus disse ao chefe da sinagoga: não temas, crê somente. E não permitiu que o acompanhassem, com exceção de Pedro, Tiago e João, irmão de Tiago. Quando chegaram à casa do chefe da sinagoga, Jesus viu o alvoroço dos que choravam e lamentavam muito. E entrando, disse-lhes: por que fazeis alvoroço e chorais? A menina não está morta, mas dormindo. E começaram a rir dele. Ele, porém, fez com que todos saíssem. Tomou consigo o pai e a mãe da menina e os que haviam acompanhado. E entrou onde a menina estava. E tomando-a pela mão, disse-lhe: Talitá cumi, que quer dizer: menina, eu te ordeno, levanta-te. Então a menina, que tinha 12 anos de idade, levantou-se imediatamente e começou a andar. E todos foram tomados de grande espanto. E ele lhes ordenou expressamente que ninguém soubesse disso e mandou que dessem de comer a menina. Jesus ainda estava despedindo a mulher quando aparece alguém trazendo a notícia que Jairo não queria ouvir. Aparece alguém com a notícia trágica: a tua filha morreu, não incomoda mais o mestre. Então aqui parece que o primeiro teste, se foi a paciência de Jairo, diante daquela mulher que fora curada por Jesus, se ele teve que esperar, aqui agora tem um segundo teste: sua filha morreu, não incomode mais o mestre. Mas veja que Jesus, o próprio Jesus, Jairo não fala nada, o próprio Jesus é quem intervém na história. O próprio Jesus é que não deixa aquelas palavras abater o coração de Jairo. Não deixa aquelas palavras abalar a fé de Jairo. Jesus mais uma vez entra na situação, toma a frente. Jesus toma a frente da situação aqui.
É como se Jesus dissesse: Jairo, não tenha medo. Jairo, não tenha medo. Jairo, olha para mim. Como se Jesus pegasse assim na cabeça de Jairo: Jairo, olha aqui nos meus olhos. Jairo, não dê ouvido para a multidão. Não dê ouvido, Jairo, para a notícia trágica. Jairo, ouça só a mim. Jairo, não tenha medo, Jairo, creia. Jairo, não tenha medo, Jairo, tenha fé. Irmão, não tenha medo, tenha fé. Às vezes a gente tem uma ideia que o contrário da fé é a incredulidade. Mas o contrário da fé é o medo. O medo do que eu não sei que vai ser do amanhã. O medo do que eu não sei o que vai ser dos meus filhos. O medo que eu não sei do desemprego. O medo que eu não sei o que vai ser do casamento. Então o medo, ele é o contrário da fé. Então Jesus está dizendo: Jairo, olha para mim. Olha aqui nos meus olhos. Não deixe as palavras de derrota balançar a sua fé. Jairo, não tenha medo. Estou com você, Jairo. Jairo, sou eu que estou andando com você, Jairo. Não desanima não, Jairo. Então Jesus aqui, é Ele quem sustenta a fé. Se Jesus não houvesse entrado na situação, tomado a frente, saído na defensiva de Jairo, aonde é que estava Jairo nessa hora? Jairo teria metido o pé. Jairo teria ido embora. Se fosse na força do seu próprio braço sustentar a sua fé. Você sabe por que nós insistimos? Você sabe por que tem esse período de oração aqui? É para que Deus sustente a sua fé. Por que é que você continua crendo? Por que é que ano após ano você continua vindo aqui dobrar os seus joelhos pela mesma causa? É porque Jesus tem mantido a sua fé nas mãos dEle. É Ele quem implanta a fé no meu e no seu coração. Por nós mesmos, nós já teríamos abandonado tudo isso aqui. Nós não estaríamos perseverando. Até a perseverança, que na teologia reformada nós vamos chamar da perseverança dos santos, é Ele quem dá a perseverança. É Ele que vai nos apresentar salvos diante de Deus um dia. Então Jesus não permite que ninguém acompanhe. Jesus está sustentando a fé de Jairo. Aqueles que estavam trazendo notícias ruins, aqueles que estavam sugando as energias de Jairo, aqueles que não creem como Jairo, o próprio Jesus afasta todos eles. É interessante isso aqui. Você já reclamou porque você perdeu alguns dos seus relacionamentos? Digo de amigos que foram embora, amigos que te abandonaram. Às vezes a gente não entende, fala: poxa, mas era tão meu amigo. Muitas vezes o próprio Deus tira de perto de você. Sabe por quê? Porque às vezes são pessoas que não creem como você, são pessoas que não dá para você nem compartilhar o milagre. Por quê? Porque não creem, porque não têm esperança. Às vezes é gente até de igreja, gente que está sentado, gente que ora com você, mas não é crente de verdade, gente que não tem fé, gente que não entende nem como é que você consegue esperar tanto tempo pelo seu milagre, pela sua causa, qual você se coloca de joelho. Então Deus vai tirando. Às vezes a gente está rodeado de falsos sentimentalistas, gente que só serve para trazer notícia ruim. Não sei se você tem alguém assim, ou já teve. Deus seja louvado se Ele te tirar do meio dessas pessoas. Às vezes Ele tira e a gente reclama: ai, mas fulano me abandonou, ai, esse crânio que está... Aquele que comeu comigo na mesa, foi embora. É Deus. Está tirando muitas vezes de perto de você, para que Ele possa sustentar a sua fé nas mãos dEle. Pessoas que só sugam.
E Jesus mais uma vez aqui, então eles estão caminhando e chega agora na casa do Jairo. E mais uma vez Jesus manda que todos saiam dali. Porque chegou lá todo mundo chorando. A gente estava brincando ali na porta, né, pastor? Aqueles que são pagos para chorar. As carpideiras. Tem um monte de gente chorando. E o texto vai deixar muito claro que era gente contratada mesmo. Porque no mesmo instante que eles estão chorando e Jesus fala que a menina não está morta, eles começam a dar risada de Jesus, começam a zombar de Jesus. Ou seja, esse choro não era sincero, era gente realmente contratada. E naquela cultura isso era uma coisa normal. Toda a família, por mais pobre que seja, tinha que contratar dois flautistas e uma carpideira para chorar. Então ficava ali dois músicos e uma pessoa chorando. Você pagava para isso, por mais pobre que fosse. Mas Jairo tinha posse, devia ter muita gente contratada para chorar. Hoje a gente não precisa mais, né? Porque sempre tem gente chorando, sem sinceridade, em qualquer velório. Então Jesus manda que todos saiam dali, porque eles riram de Jesus. Quando Jesus falou, a menina não está morta, ela apenas dorme. E aqui, a menina estava morta ou não estava? Ela estava morta sim. Mas o que Jesus está querendo dizer aqui e deixar claro, é que para Jesus, ninguém está morto. Para Jesus, o morto está, assim como para nós está quem dorme. Ou seja, para Jesus não há impossíveis, é isso que ele está dizendo. Quando ele fala, a menina não está morta, mas dorme. Não, ela estava morta de verdade, mas aquele que está dormindo ou que está morto, para Jesus é a mesma coisa. Parece que quando morre a gente fala, agora foi a esperança. Agora não tem mais jeito, e deixa o mestre aí. Aqueles que falaram, não incomode mais o mestre, eles criam, não, Jesus é até poderoso para curar, agora depois que morreu, a esperança acabou. Então Jesus está dizendo aqui, para mim, o morto está como para vocês está aquele que está dormindo. Que você chega, encosta e a pessoa acorda. Então Jesus entra ali agora onde a menina está, e intervindo na fé de Jairo. Eu acho que ele fala, Jairo, continue perseverando. Jairo, não desanime. Acho que o caminho todo Jesus vai incentivando Jairo. Jairo, não desanima não. Estou com você. Jairo, eu sou a ressurreição e a vida. Aquele que ainda que esteja morto, viverá. Aquele que crê em mim, mesmo que esteja morto, ainda vai viver, ainda pode viver. Jairo, não desanima não, Jairo. Então Jesus mais uma vez está sustentando a fé de Jairo. Estou com você, Jairo, até o fim. Sou eu quem sustento a sua fé, Jairo. Não olhe as circunstâncias adversas, Jairo. Olhe para mim. Isso é para mim e para você. Jesus quer que nós olhemos para Ele. Não quer que a gente olhe para a multidão falando, deixa, não tem mais jeito, não incomode mais o Mestre. Olhe para mim. Jesus não quer que a gente dê ouvido às palavras de morte na nossa vida. Pessoas que vêm e decretam a sentença na sua vida. Aquele que tem a última palavra e é palavra de vida sobre a minha e a sua vida é o nosso Senhor Jesus. Então Jesus agora entra apenas com os pais da menina, Pedro, Tiago e João. E entraram onde a menina estava. E Jesus estende a mão e pega na mão da defunta. Aqui Jesus já quebra o protocolo, porque um judeu não poderia pegar na mão de um defunto, porque senão estaria impuro. E Jesus, a primeira coisa que ele faz é pegar na mão da menina, pega na mão daquele cadáver e diz: Talita cumi, menina, levanta. E a palavra diz que imediatamente a menina que estava morta se levantou e passou a andar.
Lucas vai dizer de outra forma. Lucas vai dizer que o espírito voltou à menina. Esse espírito, a gente deixa muito claro aqui, a morte, a separação do corpo e do espírito. Esse espírito provavelmente estava diante de Deus, aguardando esse momento tão maravilhoso. E a menina se levantou e passou a andar. Então todos ficaram maravilhados. Jesus é quem sustenta a nossa fé. Se você está suportando até hoje, se você está aguentando até hoje, é porque Jesus tem te mantido nas mãos dele. Uma outra coisa, não se entristeça quando as pessoas saírem da sua vida. Jesus está trabalhando para sustentar a sua fé. E uma outra coisa, não olhe para aquilo que te cerca. Não olhe para a circunstância adversa. Não olhe para a situação com seus olhos carnais. Olhe para Jesus. Olhe para Jesus. Se você crê somente em Deus, você não deve temer. Creia em Deus, não tema. Deus é o Deus do impossível. Ele pode fazer aquilo que talvez você não creia mais. Fala, eu não acredito mais. Ele ainda é poderoso. Ele é poderoso. Ele ressuscitou essa menina. Pode a morte ter chegado pessoalmente. Ele é poderoso para levantar o morto. Eu creio dessa forma. Estou falando isso porque eu creio. Queira Deus que você creia. Que o Deus a quem você serve é poderoso. Creia nisso. Em nome de Jesus. Amém. Feche seus olhos, vamos orar. Senhor nosso Deus, obrigado pela Tua Palavra. Ó Deus, nos ajude, ó Pai, na nossa falta de fé muitas vezes. Que o Senhor possa, ó Deus, em nome de Jesus, sustentar a nossa fé. Tira de nós toda incredulidade, ó Pai, todo medo, lança fora. Para que nós possamos, ó Deus, continuar crendo que o Senhor é poderoso. Que nós não venhamos a Te questionar, mas que nós possamos entender que tudo isso faz parte de um grande processo Seu na nossa vida, ó Pai. Nos ajude, ó Deus, a continuar crendo. Em o nome de Jesus. Amém. Amém, queridos. Nós vamos orar agora pelos pedidos, rapidamente. Quero me desculpar que eu avancei um pouco o horário. Nós vamos orar pelos meses de julho e agosto, e são esses os motivos. Orar para que os irmãos tenham disposição em trabalhar para o Senhor. Obreiros, que Deus coloque disposição no seu coração, no meu coração. Orar pela EBF, orar pelo 30º aniversário da nossa igreja. Orar por avivamento pessoal e coletivo, orar pelos batismos, orar pelos ministérios infantil, ministério ministrar, EBD e o ministério de comunicação. Nós vamos nos dirigir a Deus agora, por estes motivos, por estas causas, nós queremos nos colocar de joelho. Nós vamos orar agora, você pode orar sentado, ajoelhado, de pé, você fique à vontade. Senhor nosso Deus e Pai, mais uma vez nos dirigimos a Ti, ó Deus, apresentando diante de Ti estas nossas causas, ó Pai. Os meses de julho e agosto, ó Deus, nós queremos entregar nas Tuas mãos, ó Pai, sabendo que o Senhor é um Deus poderoso, o Senhor é um Deus que ainda age, o Senhor é o Deus que ainda faz, que o Senhor possa renovar a nossa fé, ó Pai. Ó Deus, em nome de Jesus eu Te peço para que o Senhor levante obreiros nesta igreja, que o Senhor coloque disposição nos corações para trabalhar para o Senhor, ó Pai. Ó Deus, em nome de Jesus, levanta aqueles talentos que estão escondidos no meio dessa igreja. Ó Pai, em nome de Jesus, nós queremos orar pela EBF, ó Pai. O ano ainda está começando, mas os meses voam, ó Pai. E nesse mês de julho, irá acontecer a EBF. Ó Pai, em nome de Jesus,
que o Senhor possa, ó Deus, trazer crianças aqui, não apenas aquelas que são desta igreja, mas que o Senhor possa trazer crianças para te conhecer, ouvir da tua boa palavra, entregar o coração para o Senhor, ó Pai. Ó Deus, eu peço a Ti, ó Deus, pelo aniversário desta igreja, ó Pai. Ó Deus, eu Te louvo pelo aniversário desta igreja. Ó Deus, quantas pessoas já encontraram com o Senhor nesta igreja, ó Pai. Ó Deus, e eu Te louvo pela vida desta igreja, porque pessoas Te conheceram aqui. Pessoas se casaram aqui, pessoas foram batizadas aqui. Pessoas se converteram aqui, ó Pai, abençoa a vida desta igreja, abençoa a vida da liderança como um todo desta igreja, Pai, abençoa as finanças da igreja. Ó Deus, eu Te peço pelos batismos, ó Deus, aquelas pessoas que estão se preparando para passar pelas águas do batismo. Ó Deus, que o Senhor confirme a decisão da fé no coração. Ó Deus, que o Senhor nos ajude a acompanhar essas pessoas, que nós possamos auxiliá-las na fé. Ó Deus, eu peço a Ti por avivamento pessoal e coletivo, começando em mim, ó Pai. Aviva, ó Deus, em nome de Jesus, a vida de cada irmão aqui, para que possa acontecer um avivamento coletivo, Pai, nesta comunidade. Ó Deus, em nome de Jesus, o Senhor que é o avivamento das nossas vidas. Ó Deus, eu Te peço pelo ministério infantil desta igreja. Ó Pai, abençoa a liderança do ministério infantil, aqueles irmãos e irmãs que têm se dedicado, ó Pai, nesta obra. Ó Deus, abençoa e traga mais obreiros para servir, ó Deus, junto com as nossas crianças. Ensinar esta que é a melhor idade para ouvir do Evangelho, ó Pai. Ó Deus, eu Te peço pelo ministério ministrai, ó Pai. Abençoa, Deus, os integrantes deste ministério, ó Pai. Ó Deus, eu Te peço pela escola bíblica, ó Deus, desta igreja. Ó Pai, que o Senhor nos dê entendimento da Tua palavra, que o Senhor nos dê conhecimento, que nós possamos crescer na graça e no conhecimento. Que o Senhor abençoe, ó Pai, os professores que ministram aqui. Ó Pai, que o Senhor abençoe os alunos, ó Pai. Que este ano, ó Deus, que mudou o dia da EBD para sexta-feira, que seja, ó Pai, mais completo, com mais participação, ó Deus, dos Teus filhos aqui, que as pessoas tenham interesse pela Tua palavra em aprender, ó Pai. Prepara, ó Deus, o dia de começar as aulas, visita os corações e prepara daqueles que irão receber as instruções, ó Pai. Ó Deus, eu Te peço pelo ministério de comunicação desta igreja, que o Senhor possa abençoar os que servem, ó Deus. Que o Senhor possa levantar mais pessoas para Te servir, ó Pai. Ó Deus, eu Te peço por esta igreja como um todo. Ó Deus, em nome de Jesus, obrigado por esta porta aberta aqui nesta rua, ó Pai, para a proclamação do Teu reino, para a proclamação do Evangelho. Que esta igreja possa permanecer fiel às Escrituras, Pai. E que as pessoas possam Te conhecer através desta igreja. Abençoa cada irmão aqui, abençoa cada causa que os irmãos estão colocando diante de Ti neste momento. Olhe por minhas causas, ó Pai. Nós pedimos e colocamos diante de Ti, porque nós cremos no poder de Jesus. Nós cremos que o Senhor é poderoso para fazer não somente aquilo que pedimos, mas muito mais, ó Pai. Muito obrigado, Deus. Obrigado pela Tua presença no nosso meio. Obrigado pelo Teu Espírito Santo que habita em nós. Obrigado, obrigado e obrigado. Obrigado pelo dom da salvação que nós alcançamos através de Cristo Jesus. Muito obrigado, Deus. Em o nome de Jesus. Amém.